Bem-vindo ao nosso canal de notícia da Otaku XPJ. É o Goku falando. Deixa um like e se inscreva no canal. Tony Kaku estreia na Crunchyroll no dia 7 de abril. Foi confirmado a exibição na Crunchyroll da segunda temporada de Tony Kaku para estar no dia 7 de abril. Deixe um like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.